abençoada, não teme ao perigo e sempre vence a guerra. Se prepara no jejum, na oração, não tem medo do inimigo e sua vida tem unção. É pastora, pregadora, missionária e não deixa de fazer a obra de Deus. É levita, líder do círculo de oração, na cantina ou na igreja sempre ajuda os irmãos. Mulher que não cansa, que não para e não desiste nunca. Mesmo na batalha, firme ela luta para ver cumprir os projetos que Deus entregou em suas mãos para fazer. Mulher que chorando ou sorrindo sempre vai seguindo avante, ultrapassando as fronteiras que a voz de Deus levando com integridade sua vida ao Senhor vai abençoando. Todo dia ela vai pra igreja e pra sua família pede salvação. O pecado não pode ir com ela, pois o tempo todo está vigiando. É louvando, adorando e exaltando, e os anos vão passando e ela vai vencendo. É milagres, curas e libertações que o Senhor vai fazendo através dessas irmãs. Mulher que não cansa, que não para e não desiste nunca. Mesmo na batalha, firme ela luta para ver cumprir os projetos que Deus entregou em suas mãos para fazer. Mulher que chorando ou sorrindo sempre vai seguindo avante, ultrapassando as fronteiras que a voz de Deus levando com integridade sua vida ao Senhor vai abençoar.